boa noite para você que acompanha a gente na tela da EA Sports. E que noite de futebol! Eu sou o Gustavo Villani, comentando o jogo com a gente, Caio Ribeiro. Hoje a parada é ao vivo, fase de grupos da UEFA Champions League. Arrisca que dá! De voleio sensacional, chicotada na cara dela. 1 a 0. Vai recomeçar o jogo. Eric Gutierrez. Sangaré. Eles ficam com a bola. Bujalski. Garmash. Antecipou muito bem, fez o corte. Opa, falta nele. Chegou pesado, logo de cara começou animado. Eric Gutierrez. E o passe não chega, por pouco, é só arremesso. Bola por cima, boa visão. A jogada parecia promissora, não dá certo. Preciso, antecipa bem e fica com a bola dominada. Zahavi. Ótima enfiada de bola. Que defesa fantástica. Se precisar, dá para tocar. Recupera, defesa esperta. O ataque está morto. Corredor livre na lateral. Zahavi. A rapaziada toca de lado, busca o espaço, tentando empatar o jogo. Mas foi só elogiar. A língua é o chicote da bunda. Eles já perderam a bola. Avança bem, ganha campo. Corta o passe dentro da área. Eric Gutierrez. Recuperação, tem a posse. Bola bem enfiada. Carimba o travessão. Pode cruzar dali. Corta a zaga. O ataque era bom. Olha isso, olha o gol. Limpo o lance, só na bola, precisão cirúrgica. O PSV se manda para o ataque. Sangaré. Mário Götze. Cabe o levantamento. Götze com ela. Bom corte, a jogada era boa. Jogar fora de casa é sempre complicado. E o time está ficando pouco com a bola nos pés. Mas essa posse menor não significa menos volume de jogo. O time soube ficar na frente. E isso é o que vale de verdade. A chance! Garmash! Salva o goleiro cara a cara, Caio!
Que defesaça! A bola veio a queima-roupa e ele conseguiu fazer a defesa. Divide na própria área. É falta e é falta dura, ele exagerou. Olho no árbitro, cartão amarelo para ele. Foi bem o árbitro, acertou na cor do cartão. Sangaré. Zahavi. Mário Götze. Com espaço, desce a ladeira. Pegou, olha o rebote. Afasta a defesa, mata o ataque. Segue conduzindo no ataque. Perdem a bola, desperdiçam uma boa jogada. Posição boa para cruzar. Eric Gutierrez. Olha o gol de empate. Defendeu. Atenção, olha a sobra. Isola a bola. A chance era boa. Tsigankov. Retoma a marcação, bem na bola. O árbitro apita, pede a bola. Champions League com bola rolando. Segundo tempo, valendo a primeira rodada da fase de grupos. Recupera a bola. Tsigankov. Daí dá para levantar. Olha só, bateu. Vai bem o goleiro, defende. Bateu, veio o escanteio na área. Recuperam a posse. Toma a posse da bola. Vai conduzindo para o ataque. Ele cruza para trás. Zahavi com ela. Que lance! Olha o empate! Fica na marcação. Vai tentar armar o contra-ataque. O contra-ataque avança. Ele tem campo para jogar, dá para puxar o contra-ataque. Bola recuperada, valeu a pressão. Garmash. Olha que bola enfiada. Quero ver. Um, dois, devolve. Prende, espera a brecha. Pode vir bola na área. Subiu a bandeira, impedimento marcado. Defesa aliviada, o lance era perigoso. E vem substituição nas duas equipes, os dois lados mexem. Jogando em casa, com a torcida a favor, o time fica mais tempo com a bola, mas não está se convertendo em chances de gol. Está faltando ousadia, criatividade. Fica difícil correr atrás do empate assim. A bola sai pela lateral.
Max. Sangaré. Tem espaço de sobra pelo lado. Sangaré. O time toca a bola com paciência. E o que parecia bom acaba naufragando, bola perdida. Tsigankov. Dali, dá até para cruzar. Aparece bem na zaga, mata o ataque. O árbitro volta atrás, falta marcada. Atenção, vem a alteração em campo. Eric Gutierrez. Passe errado. É arremesso. Lateral livre para avançar. Pode vir o lançamento. Bom corte, a jogada era boa. Bola fácil nas mãos do goleiro. Recuperação de bola e ainda dá tempo para o gol de empate. A torcida sente o momento e empurra o time para frente. Quero ver! É marcado o escanteio. Fazia tempo que eles estavam procurando uma chance como essa. A torcida está querendo empate nesse escanteio. Bateu, e agora? Para fora! Do empate no finalzinho do jogo, Caio. Era pra empatar e definir o resultado. Acho que agora já era, não vai dar mais tempo não. É falta e é falta dura, ele exagerou. O árbitro mostra amarelo. Cartão bem aplicado, Vilani. Olha só, pra fazer. Pega o goleiro, tá viva. Olha no replay a defesa monumental que o goleiro fez. Só deu azar demais na sequência, porque a bola sobrou para o adversário. Mas não tem como dizer que ele foi culpado depois do que ele fez no primeiro chute. O FIFA informa, a bola volta a rolar e o placar é de 1-1. Boa interceptação. Faltam 5 minutos. Tudo se encaminha para um empate até aqui. Bujalski. Não quis nem saber, afasta o cruzamento dali. Leu bem a jogada, intercepta a bola. O jogo já está no fim, pode ser a última chance para o desempate. Recupera a defesa esperta, o ataque está morto. Chance de contra-ataque, eles vão descendo. Fugiu da marcação. Cruzamento para trás. Gol! Da vitória no finalzinho. Falta pouco. Difícil esperar uma reação agora. Foi uma bela assistência. Um passe preciso para quem vinha de trás. E daí saiu a finalização, precisa, de perto. E foi só sair pro abraço. De olho no placar, 2-1. Sobe a placa, mais 2 minutos. Mario Götze. Apita o árbitro, acabou! Eles começam bem, com vitória na fase de grupos da UEFA Champions League.
E o resultado é merecido. Eles jogaram com consciência e frieza. Se hoje servir de base, a gente pode esperar grandes coisas dessa equipe na competição. Que atuação monstruosa, Caio! Jogou demais! Ele foi um dos grandes protagonistas da vitória de hoje, Vilani. Não só pelos dois gols que marcou, mas pela liderança que exerceu em campo. Grande atuação. Arrisca que dá! Arrisca que dá! Arrisca que dá! Gol! De volei!